foram desligados de Itaipu cerca de 14 mil megawatts, num total até agora determinado de 17 mil megawatts. O estado do Rio de Janeiro foi o mais atingido, São Paulo em parte, Minas Gerais, Goiás, o Paraguai também, por consequência da usina de Itaipu. Houve também o desligamento de algumas linhas abastecidas por furnas. Não se sabe exatamente a causa. Condições atmosféricas, tempestades de grande intensidade possam ter contribuído ou determinado o desligamento das linhas de Itaipu.